Opa, bom dia a todo mundo.
Agora essa porra de cachorro inventou de latir aqui pra mim. Esse fã é foda. A galera que quiser interagir é só deixar a mensagem aí no chat que eu respondo, viu? O vídeo tá com um pouco de atraso, mas assim que eu ver, eu já respondo as perguntas.
aproveitar mais esses 20 minutos aqui. Pois pretendo caçar outra coisa. Até porque o respawn aqui, como a gente tá vendo, tá muito lenta. Não sei por que motivo, apesar de ser um final de semana. Jonas, esse servidor é no PVP, é Luminera, viu?
Ô Yuri, o skill aqui tá 105, 92 de shield, cara. Da hora, você tá jogando nos servidores novos, ô Yuri? Nos brasileiros? Sim, eu imagino, cara. Eu sou old school, né? Eu comecei a jogar Tibia em 2002. Então, eu vivi esse jogo aqui em vários momentos, né, cara? Quando eu comecei, pra você ter noção, não tinha nem school, né? No PVP. Eu comecei em server PVP. Então, a minha experiência de Tibia foi ter passado pro main já morrido ali na frente do templo, quase, cara. Não tinha nem school, pra você ter noção. É, eu sei, o ping é bem liso, né, cara? Eu tenho um Charles lá em Belobra também. Eu criei pra testar e eu notei que é bem liso. Fica na faixa de 10, 5 ms, cara. É muito rápido. Não sei se é por causa da minha localização. Eu moro aqui em São Paulo. Eu não sei onde que tá hospedado os servidores da CIP aqui no Brasil. Mas realmente é uma diferença brutal.
Então, eu não tenho certeza, cara, mas pelo pouco que eu falei com os outros jogadores ali que são de São Paulo, cara, todo mundo falou que o ping é bem baixo. Então, eu acho que pode ser aqui, cara, mas não tenho certeza da onde que tá localizado os servidores aqui brasileiro, entendeu? Então, a galera que quiser interagir, só mandar a mensagem aí no channel, que assim que eu ver eu respondo, tudo bem? O vídeo tá com um pouco de atraso, mas eu respondo o mais rápido possível. Yuri, então só completando um pouco dessa ideia sua aí dos mundos brasileiros tudo, eu achei que foi uma ótima ideia da Cipsoft, um pouco atrasada, né? A gente sabe quantos anos ficaram aí depois da tentativa de Tenebra, né? Enfim, a única coisa que eu
Eu acho assim uma pena da Cipsoft foi não ter ativado o BattleEye logo do primeiro dia, entendeu? No caso de Belobra, assim como os mundos PVP brasileiro. Eu acho que isso daí deu muita oportunidade para muita gente aí fazer dinheiro de uma forma ilícita ou pau que for. Uma forma de jogo que eu não concordo, né? Enfim. Vamos ver mais pra frente o que que a Cipsoft vai fazer quanto a isso, né? Boa tarde aí para todo mundo que tá entrando no chat agora. Quem quiser interagir aqui na stream, só mandar mensagem aí no channel, que assim que possível eu respondo. O vídeo tá com um pouco de atraso, mas nada do que comprometa aqui.
Galera, vou dar um pause aqui na stream. Daqui a pouco eu volto aqui ao vivo para mais diversão. Tamo junto, obrigado a todos que estavam acompanhando até agora. E é isso aí. Compartilhem, se inscrevam. Tamo junto.